A abertura do Natal de Pato Branco se tornou uma tradição. A cidade recebe todos os anos uma bela decoração e a programação natalina tem início com o desfile, que envolve mais de 300 pessoas. No ano passado, as celebrações foram canceladas por conta da pandemia. Este ano, de acordo com o prefeito Robson Cantu, também não haverá desfile. Devido à pandemia, à incerteza do amanhã, como não dá para a gente fazer aglomeração, a gente resolveu, então, suspender. Vamos enfeitar a cidade, vamos aproveitar o que nós temos, tá? Vamos aproveitar o que nós temos e vamos fazer um Natal, pode ter certeza, com muita luz, muita alegria e muita felicidade. No final de fevereiro deste ano, a casa temática, conhecida como a Casinha do Papai Noel, que ficava ao lado da Igreja Matriz, foi destruída por um incêndio. Cantu também falou sobre a reconstrução da casa, o que, segundo ele, deve começar em poucas semanas. Pode ter certeza, a casinha volta, né? Mas num outro estilo. Um estilo que a gente possa aproveitar 12 meses ao ano. Né? Não podemos fazer uma casa onde se aproveitava apenas no Natal e na Páscoa. Então ela vai ser aproveitada 12 meses, isso que a gente vai fazer.